Olá, seja bem-vindo. No AgroTour de hoje, vamos até São José dos Pinhais, na colônia Murici, para mostrar mais uma proposta de turismo rural que conquistou o gosto dos visitantes, a La Choupana Morangos. O local que vamos visitar é uma chácara com mais de 22 anos de atividades, onde a família, descendente de poloneses, decidiu inovar. Eles implantaram o sistema Colha e Pague e uma série de atrativos para receber grupos de turistas. A ideia deu tão certo que o pessoal começou a fazer doces deliciosos com a fruta para servir aos visitantes. Tudo com gostinho do campo. Veja que experiência deliciosa! Olá, meu nome é Adriane e hoje eu convido vocês a conhecer a La Choupana. Coloca o aqui no caldo e tico com a mão. Depois? Depois coloca na cestinha. O nome La Choupana é homenagem à imigração polonesa, né? A gente é descendente polonês e as casinhas, quando eles vieram da Polônia, eles faziam as casinhas de madeira, cobertas com palha. Então essa aqui é uma homenagem para as famílias polonesas. Desde pequenininha, desde os 11 anos, eu ajudava meu pai também, que são agricultores. Aí quando eu casei, continuávamos plantando couve-flor, beterraba, outras coisas. Aí a gente começou em 2001 com morango. E daí não paramos mais. E daí agora em 2021 que a gente começou, que abriu a chácara para o turismo rural. Aqui tem cheirinho de casa de vó, então vai ficar aquela memória afetiva. Para quem vier visitar, com certeza vai ficar. Nutrindo bem uma planta, você não precisa encher ela de defensivo. Então a gente aprendeu maneiras que pode até às vezes ser usado, mas é em última instância se você for de perder a lavoura. No entanto, não. A gente usa a maioria biológicos que tem, mas se tiver bem nutrida, ela não vai te dar problema, né? É a nutrição, é igual eu costumo sempre comparar com uma pessoa, se ela está bem nutrida, ela não vai ficar doente. A planta é a mesma coisa. É um produto seguro. Eu sempre falo assim, o meu produto é diferente. Vocês vão encontrar no mercado, talvez, às vezes um pouco mais barato, sim. Mas o meu produto vocês podem consumir ali, eu garanto o meu produto. É um produto seguro. Então, durante 20 anos produzimos morango no chão. Lá você tinha... Era no chão, difícil. E daí não era tão limpinho. Daí a gente tem a ideia de mudar... É para gastar menos água também, né? Estamos aí, vocês podem falar, perto da barragem, né? A ideia é economia de água e de energia. Então, o que a gente fez? A gente fez as calhas no sistema elevado. As calhas são de caixa de leite prensado. E a gente tem um circuito de irrigação fechado, onde a água recircula até a planta absorver. Nada de água vai para o chão, então economia de água e de energia, né? A gente tem duas nascentes na propriedade, que vão lá, vão para a barragem, né? Do rio Miringuava, né? Então a gente tem duas nascentes, a gente tem áreas preservadas, bem bonitinho, tudo preservar para as futuras gerações, né? A gente não está pensando só nos nossos filhos, né? A gente no começo, não tem um mascote. Daí a gente pensou e falou, vai a Mari, porque criança sempre chama mais atenção, né? Então daí foi assim, foi indo. E daí com a minha, como eu me comunico muito bem, daí acabou ficando. A pessoa chega e eu só atendo ela. E daí é o que eu converso normal, né? É como se eu estivesse conversando normal. As pessoas falam que eu converso muito bem, você vai chegar e eu vou falar, seja bem-vinda,
Aqui a gente tem a opção da colheita e você pode também fazer um lanche. Você escolhe a ordem, né? Daí, se você quiser fazer a colheita, eu acompanho você. Vamos lá, fazemos a colheita, que agora estão com morangos bem bonitos, né? A gente vai ali numa mesinha que tem as cestinhas e tesourinhas. E daí você vai pegar a quantidade, eu vou perguntar a quantidade, você vai escolher a quantidade, vou pegar para você e a gente vai lá para a colheita. Daí não tem muito segredo. Você pode cortar do jeito que preferir, depende para o que você vai usar. Mas a gente dá uma dica que pro morango, do morango, você conta dois dedos e daí faz o corte. Para não ficar nem muito, muito pequenininho, mas nem tão grande assim também, o cabinho. E daí depois você volta aqui para cima, pro local onde você pode depois fazer um lanche e tudo mais, e pesa lá no caixa daí. Ofereço, eu falo, ah, por que você não leva esse aqui, tá fresquinho e tudo mais. Daí eu já começo a bater papo, daí no meio do papo eu coloco, ah, porque eu gosto dessa torta, porque eu gosto daquele pão, e daí quando vê, a pessoa já comprou. Beatriz não conhecia, aí ela também adora morango e aí a gente resolveu trazer ela para conhecer e trazer o pequeno também. A sogra queria fazer os doces que ela faz. Falei, ah, vamos aproveitar hoje então que o dia tá bonito e vamos passear lá para fazer aproveitar mais o dia. Aí a primeira vez que liberaram para ele poder comer as frutinhas e tal, foi o primeiro lugar que a gente veio assim. E ele se esbaldou. E até hoje a gente vem direto aí para ele aproveitar. Nossa, dá pra ver, é, né? É fruta predileta. Se ele a fruta predileta. Adora. As porções de pastel, né? Pastel, a gente recebeu muito bom. Os bolos de morango maravilhoso. Bem gostoso. Também. O suco também, uma delícia. Então a gente gosta mesmo aqui do local e aproveita bastante quando vem. É um passeio muito agradável, é muito bom, vale muito a pena. É uma experiência incrível. É muito gratificante, assim, a gente vê ele comer à vontade, se esbaldar, é muito bom. É bem gratificante, é bem gostoso. Uma ideia, assim, que eles tiveram, assim, que é fenomenal mesmo, muito bom. A ideia, de princípio, era o Colipag, mas eu gosto muito de cozinhar, né? Então, a cozinha é a minha segunda paixão depois da agricultura ali, né? Então eu produzo geleias, sorvete, paletas, pão caseiro assado no forno a lenha, aquele cheirinho de casa de vó mesmo, né? E eu mantenho as receitas da família, né? O caderninho da avó, da bisavó lá, então são as mesmas receitas, então tem um gostinho diferente, né? Por pedidos das pessoas também que vêm, porque eles levam, e eles olham, mas não tá bonito igual aqui. Só que aqui da minha esposa diz, não, aqui a gente coloca adubo, e tem que ser 3 vezes na semana colocado adubo. Aí minha esposa resolveu fazer um manualzinho ali, explicando para as pessoas como cuidar da sua mudinha em casa, e as pessoas têm aderido. As pessoas vivem uma experiência diferente, levar a mudinha para casa e cultivar, para valorizar, né, o produtor. O produtor sofre muito para produzir ali, não é fácil você deixar ele lá uma semana, sem água, sem nada. Ele é igual um bebezinho, eu costumo comparar o morango ali da prateleira igual um bebezinho. Você tem que estar cuidando dele ali 24 horas. São 5 irrigações diárias, não pode faltar água, porque senão eles morrem, eles já murcham, né? Porque é substrato, água e adubo ali. Não for ali, faltar uma irrigação, eles adormecem, os coitadinhos. Amo vir aqui coletar os meus moranguinhos e levar para casa, sabendo que é uma coisa limpa, já digamos, né? Maravilhosa. Assim, chego em casa feliz da vida, já vou preparando, já vou pôr nas panelas, no fogão, para que fazer a geleia. Eu acho que não existe outro lugar assim que tenha essa abundância e gostoso do jeito que é, sabe? Você morde ele mesmo verde, ele tá macio, uma delícia. Por isso que a gente vem, sabe? Estamos 50 minutos de Curitiba. Então, para chegar aqui, às vezes as pessoas acham meio complicado. Mas aí joga no aplicativo ali, no Google Maps, né? Aí vocês conseguem. Joga lá, La Choupana. Aí colhe e deguste de morango, né? A propaganda é colhe e deguste. Aí vai chegar aqui. Aí mais sinalizando ali do portal da Colônia Murici,
a gente já tem as placas indicando. Tem a menina da placa. Sigam a menina da placa, vocês vão chegar aqui e vão encontrar uma experiência diferente, inovadora, né? A gente mora próximo na região aqui e a gente sempre está passando por perto e vê placa, propaganda, panfleto. A gente pega também, que o pessoal sempre está entregando no caminho. E hoje eu fui no meu sogro e, como eu sei que o Heitor gosta muito de morango, a minha ideia foi na hora, vamos passar lá, levar ele para ele colher no pé na hora, e ó, o resultado tá aqui, ó, comendo bastante, né, filho? Então, daí a gente resolveu passar, trazer ele, daí o lugar é muito bacana, muito bonito. Olha, eu recomendo para todo mundo, quem quiser vir, passar uma tarde maravilhosa, comer morango no pé e colher à vontade, tá convidado a vir. A La Choupana funciona sábados, domingos e feriados, das 13 às 18. Ou com agendamento, se ligar lá no telefone lá que tem no nosso cartãozinho lá, aí a Débora atende e agenda um horário. Isso, a minha filha mais velha atende. Ela que é a que cuida dessa parte aí. Tá aberto é por ordem de chegada, vão chegando e vão ser atendidos. Às vezes fecha com grupos de professores, estudantes, pessoas procuram sim, daí a gente agenda durante a semana. Então a gente tem uma área para piquenique também, que é um espaço bacana para quem quiser fazer um piquenique. Tem os produtos daqui, mas pode trazer os de casa, daí a gente cobra também um valorzinho simbólico ali. Aí as pessoas ficam encantadas, eles dizem, é bonito, daí eu falo, mas tem que ser bom. Então olhem lá com os olhos de vocês, mas eu espero que vocês gostem e voltem aqui, né? Só de olhar já dá água na boca, né? O AgroTour volta na próxima semana. Até lá!